pelo menos não suja lá dentro. Entendeu? Aguenta não, amiga. Mas te prepara, porque quando tiver filho... Não, não vai ter não. Os filhos não fazem isso. Eu vou botar limite. Isso é um filho de alguém, amiga. De alguém que não deu limite. Não é. É porque o meu faz. Ele deixa zoneando assim porque o bichinho tava cansado. Mas no outro dia não tem perdão, não. Não é só tu não, filho. Fica tranquila, tamo junto. Como é que é os cantinhos? Pela hora da morte. Assim, não tá inflamado doendo. Eu pensei que eu não ia ver esse dedo tão cedo. Não, e eu fiquei doida, porque no dia que tu mandou mensagem, né? Eu falei, ah, a gente tem que fazer uma da Bonita, porque a Bonita vai embora, como é que fica? Aí depois a Bonita, não, eu estou aqui. Falei, ah, Bonita. Não, e quando tu falou que tinha atraso, eu falei, ah, meu Deus, essa agenda vai voltar lotadíssima, e eu que lute pra conseguir voltar. Aí eu botei, amor, assim que sair um horário aí, bota a Isabel. É, porque pra verdade, tava marcado semana que vem. Aí, né? Quando tu falou, não, eu vou ficar aqui até não sei quando, aí eu fiquei mais tranquila, né? Mas eu falei, mas bota aí que ela deve estar como? Tá incomodando, não tá aquela coisa desesperada, mas... Pra quem é tudo mesmo, tem que ter vez é muita coisa. Não é? Aí já saiu um filho daí, ó. Vamos ensinar ele a limpar... Como que é? Vamos ensinar ele a limpar a casa. Mas hoje em dia, menina, eu vejo uns vídeos dessas mães que são blogueiras. Uhum. Não tem essas que... No TikTok é tudo, né? Uhum. As mães que começam a fazer vídeo porque teve filho, pra contar a rotina, né? Contar a experiência de ser mãe, não sei o que, não sei o que lá. Eu fico olhando, eu falo, gente... Ainda bem que eu já fui mãe em um passado bem distante. Que, olha... É complicado. Então, assim, ninguém precisa saber como é que eu criei o meu... Só sei que conseguiu estar vivo. Tá aí. Sobreviveu. Sobreviveu firme e forte. Está aí. Está estudando. Se eu fui... Aí as pessoas comentam, nossa, você é uma péssima mãe. Nossa, que não sei o quê. Que as mães contam, né, que fez com o filho. Sei lá. Alguma coisa assim do dia a dia, né? Aí lá você vai todo mundo julgar, dizendo que era uma péssima mãe. Porque não sei o quê. O pessoal de internet hoje em dia porque faz isso, mãe... né? Julgamento da vida alheia. Isso, o dela mesmo, né? É. Todo mundo com tempo de vida, mas todo mundo falando da vida dos outros. Não é, menina? Quem não fala é porque nunca teve um filho. Nossa, porque até a gente que é filho, fala, nossa, minha mãe fez isso, espera só pra ter um filho. Paga a língua, né? A minha é uma. Agora ela entende muita coisa. Minha mãe fala isso. Que agora é mãe. Assim, ah, mãe, eu tô com tanta vontade de fazer isso, mas o Saulo... Eu falei, pois é, minha filha. Mas tem coisas que a gente faz... Ou pra deixar o filho bem, ou pra você ficar bem. Ou você enlouquece, deixa teu filho bem. Mesmo que você tente deixar seu filho bem, tu vai errar muito, porque não existe ninguém perfeito. Não existe mãe perfeita. Verdade. Então, meu filho, decide. O que, é que você vai fazer? Ficar louca? Pra não abalar o psicológico da criança? Faz como? Não tem uma receita, mas sabe? Mas é porque as pessoas também romantizam muito maternidade, romantizam muito de que você tem que estar bem o tempo todo. E ninguém tá bem o tempo todo. Exatamente. Ninguém pode surtar uma vez, falar bobeira. Entendeu? E cada um tem a sua realidade também. Né? Ainda bem que eu, pra internet, pra mim, tá bom assim. Só mostrando a unha do povo. Que outra coisa não daria pra mim, não. E ainda assim, é muito mimimi. É, julga. Ah, não tem jeito. É muito mimimi, gente. O povo que nem nunca estudou nada sobre isso e fica, acho que você fez errado. Ah, gente, tu sabe o que eu vou estar falando. É um negócio de respeitar o filho. É não sei o quê. É não sei o que lá. Ah, é muito mimimi hoje em dia pra criar um filho. A gente foi criado com... De outra forma. Nem vou dizer com o que foi. Isso vai dar polêmica no vídeo. Mas tem que tirar o áudio e botar a música. É. Fomos criados. Estamos vivos. Minha mãe tá aqui também no Rio. Ah, tá. Tá. Passeando? Veio buscar a irmã dela, tá em São Paulo. A irmã dela tá vindo chegar amanhã. A irmã dela tá vindo de São Paulo? É, pra ir pro Ceará com ela. Ah, tá. O encontro foi aqui, né?
Ué, não era mais fácil ela ter ido direto? É porque ela veio ver a gente. Ah, então não foi só o caso da Elisa. Não, já faz aproveitou um. Aproveitou pra passear. Ela chegou aqui, acho que foi dia 18, foi dia 19. Porque eu pedi, eu falei, venha logo antes, que eu, né, na voltinha com você antes de eu voltar a trabalhar. Aí fomos em Curitiba, isso. Dá mais uma recuperada, né? Se ela não tivesse vindo, eu tava trabalhando já há muito tempo. Passado, eu achei que você ia ficar um tempão de repouso. Deus me livre. Mas nem sentiu dor, não, nos primeiros dias? Sim, mulher, muita dor, tá louca, é. Você mexe muito em braço, né? Sim, mas é porque, né? Por um negócio aqui. Não, então, mas eu digo de voltar a trabalhar, de ficar mexendo. Não, até que. É, não, até que você não tinha problema, não. Que pode mexer. A que eu fiz pode mexer. Desde o primeiro dia. Eu lembro quando uma amiga minha botou, há muitos anos. Ah, 30 nossa, dias, sim. Os braços assim pra baixo, não podia nem levantar pra lavar o cabelo. Ah, o meu lavou o cabelo no outro dia. Que loucura. Mudou, filho, tudo. Tô falando. Tá, pouquinho só. Mas eu acho que ainda tem dessa técnica aí, entendeu? Deve ser mais barato, né? Eu saí de centro cirúrgico meio dia e meio. 8 horas da noite eu tava em casa arrumando a cama. Pra dormir. Não dormi, mas arrumei. Passado. É a primeira noite eu não consegui dormir, certo? Não consegui. De dor? De dor. Aí no segundo dia eu já consegui, meu marido colocou uma rede na varanda pra mim, foi que eu consegui encostar pra dormir. Aí não já tava melhorou. Nada pra dor? Toma, filha, mas. Meio que não tem muito. A cirurgia, né? Não tem pra onde correr. Não tem pra onde correr. Aí dava aquela aliviada, que dava uma cochilada assim. Acordava. Outra, cansaço batia. Outra de pirona de 1 grama. Eita. Tipo isso. Aí sobrevivi. Pronto pra próxima. Sim, sim. Ele disse que a gente vai pegando gosto, esse que é o problema. É, o problema é que depois que a dor passa, meio que a gente esquece. Uma levando a outra. Não, acho que fica bom o resultado, né? E você, nossa, sabe que eu posso ir além? Não, vou morri. Fazer um outro negócio aí. Então, vamos arrumar isso aqui que tá meio capenga, né? E depois dos 40, minha gente, sempre tem um negócio pra arrumar. Ah, ainda não tenho 40, mas tô já na beirinha, né? Tudo bem aqui, bebê? Tudo certo? Glória a Deus. Os anjos digam amém. Ficou até quadradinho dessa vez. Agora eu vou fazer só umas coisinhas assim mais, né? As aplicaçõezinhas. Artístico base no lado, outro. Parcerias com clínicas externas. Estica os olhos para um lado, estica para o outro. Tá na hora de dar aquelas. Como é que fala? Fazer uma manutenção, né? Entendi. Fazer uma manutençãozinha. O de 5 horas não vem. Um monte de gente na fila, a criatura desmarca agora, antes de tu chegar um pouquinho. Aí não dá pra colocar ninguém assim em cima da hora, né? Quem que mora perto? Não dá. E nem dá pra adiantar o último. O de último é 6. Mas diz que nem sabe se vai chegar 6 horas, porque trabalha em Botafogo. Eita. E ainda eu vou ter que ir lá no Flamengo hoje, olha. Caraca. Buscar minha mãe. Hoje tá. Porque amanhã vamos bater perna, né, filha? Amanhã é feriado. Na verdade. Você não tá atendendo sábado ou parou já? Eu atendo um sábado no mês. Porque quando eu vier assim no final de semana, uhum. É que calhar de ser no seu sábado. É, tu manda mensagem. Qual sábado? Qual sábado desse mês? Porque, menina, o primeiro sábado do mês que eu atendi foi esse que passou, né? Uhum. Agenda cheia, minha filha. Até umas 5 horas da tarde, 6. De 8 da manhã, tá? Vai chegando meio-dia, me vão desmarcando. Só trabalhei até 3 horas, porque apareceu em cima da hora. Ixi. Ainda botei, porque a galera vai desmarcando. Mas eu achei que sábado era o dia que mais pediu, né? Pessoal. Sim, mas não tinha, mas é onde botar a gente. Aí foi desmarcando e eu colocando os outros, desmarcando, eu colocando os outros. Caraca. Chegou na última hora, ainda eu fiquei mais tarde um pouquinho, porque um amigo do meu marido ligou perguntando.
Aí ele, ó, tu vem agora que dá tempo pra te atender. Corre. Aí ele correu. Aí eu saí daqui 4 horas. Tava cheio até 7 horas da noite, tá? Passam 5 pessoas e desmarcou. Nossa. Tirando o lugar de 5 pessoas. Aí agora o que eu vou fazer? Os sábados eu já vou fixar as pessoas, porque quem tá vindo os sábados, as que vieram já botou pro mês que vem o sábado que eu vou atender. Entendi. Aí já vai ficar assim, as pessoas certas. Só quem trabalha mesmo. E não... Te garantir, né? Quem trabalha, quem vem de São Paulo, né? Gente, essa cliente é de São Paulo, de Santos. Tá vendo? Vocês acham que é longe? Ela veio. Ela veio. Quem já me conhece sabe que tu já viajou, porque no vídeo teve o pessoal rindo a beça naquele da tua mudança. Pra São Paulo. Que eu falei, mulher, tô com o micro-ondas na cabeça. Voltei. É. Ela foi morar lá, mas ela veio fazer a unha. Viu como ela é fiel? Quase eu estava em Curitiba de novo, tu mandava mensagem. Não brinco. Muitos achos que estão aí agora. Ou eu estou indo demais em Curitiba, ou... Ou eu não sei. Não, tem outra menina que eu conheço também. Já há muitos anos. Eu tava lá, ela tava com a unha toda ruim. Mandando foto, eu lá falei, mulher, eu tô em Curitiba. Não sei o que eu vou fazer pra te ajudar, não. Não posso fazer nada. E ali eu vou viajar, não sei quem, não sei o que lá. Aí tá. Eu não sei o que ela resolveu. Aí dessa vez agora, um dia antes, eu vim aqui só atender ela, que um dia antes de ir pra Curitiba. Tava com 12 dias de operada. Eita. Ela, Nath, meu dedo tá horrível, não sei o que. Eu falei, manda foto. Ela mandou. Eu falei, olha, eu estou indo pra Curitiba. Ela não acredita. Falei, pois é. Eu falei assim, mas tu vem que como eu não tenho ninguém pra atender, e eu vou vendo esse, né, nessa cirurgia, não acabaram com os meus dons de desencravar um. Vem aqui pra ver se ainda sei. Aí ela veio, eu atendi só ela. Eles não são nem doidos. Mas teve uma vez também, né, que você tava pra viajar, que eu vi no último dia que você tava aqui. Você ainda falou assim, olha, se tu liga um dia depois... Eu não tava mais aqui. É, não tava mais. Deve ser, minha vida é bater perna. Ou eu estou trabalhando ou eu estou batendo perna. Eu ganho hoje pra viajar amanhã. Certíssimo. Eu, hein? Só se vive uma vez. Não vou deixar ninguém pra... Não vou deixar nada pro povo ficar brigando, não. Se chorar, vai ter que chorar de saudade mesmo. Vou investir em mim, né, minha filha? Ó. Primeiro eu, depois eu. Só vou investir no que dá pra levar no caixão. Eu gosto de fazer as coisas nesse mês do ano, não sei porquê. Todo ano assim as coisas é muito boa nesse mês de ano. Abril? É, março, abril. Sempre que as coisas boas na minha vida acontecem assim nesses meses. Assim. Pode até acontecer uma coisa ruim, mas é sabendo que a coisa boa vem pra destruir a ruim. Aí, pra evitar, você já marca tudo pra março e abril. É, mas eu nem marco, acontece. É, eu não marco nada. Acontece assim do nada. Quando eu vi, eu falei, ih, o mesmo mês. Do ano passado, que a gente, né? Aconteceu isso, isso e isso. Nossa, sabe como é que é? As coisas dão tudo certo pra acontecer nesse mês. Mas eu já tinha visto Eu já tinha visto alguém falando sobre isso. Ele falou que a gente tem verão e inverno na nossa vida. Se a gente parar pra perceber, sempre, algum mês do ano, sempre acontece coisas boas. Aí eu parei pra ver. Ah, é por isso que eu tô te contando isso, não faça por acaso, não. Aí eu parei pra ver. Eu vou ver quando que é meu inverno, porque só tá tendo verão. Aí eu parei pra analisar, eu falei, vou ver. Comecei a pensar, aí descobri que é isso mesmo. Nada planejado, tipo, que acontece mesmo.
Eu não quero saber qual é o meio ruim, que isso aí não, não quero saber. Eu só foquei no que é bom. Eu só busquei o mês bom. Deixa pra lá. Deixa quieto, não quero nem saber. Como tá aqui, gata? Tá, né? Então, o mês eu não sei, mas o dedo é isso. O canto a gente já sabe. E eu queria não machucar, sabe? Isso tudo na parte do Senhor, na parte de Deus. Mas é difícil, filha. Filha. Vamos ver se dá certo. Te dando uma coisa que estava vazio, que não estava tão vazio assim. Meu Deus. Fica lá que tá vazio. Ó, dó. Ah, mas aí fica chato também tu voltar, né? Ok. Se tu voltar pra lá, deixa o Rodrigo aqui sozinho. É. Às vezes vocês ficam tanto tempo longe, né? Aproveitar quando dá pra ficar junto. É.